E aí galera, Mene aqui, sejam bem-vindos a mais um episódio da minha série de Minecraft Sobrevivência. E bora continuar, né galera? Se estão curtindo a série, não esqueça de apoiar com seu like, ajuda muito galera. Bora apoiar aí com essa força do like e também compartilhar com seus amigos, né? Porque assim que você curte essa série, eu tenho certeza que seus amigos também vão curti-la demais, ok? Bora lá então, seguinte galera, no episódio anterior nós estávamos construindo o nosso navio naufragado, né? Nosso navio no fundo do mar e ele ficou pronto. Navio, acho que não posso chamar de navio, né? Não tá tão bom ao ponto de ser chamado de navio. É uma embarcação média pequena, né? Enfim, vamos lá. Eu disse que eu colocaria o nome de dois inscritos e duas inscritas naquela embarcação lá, né? De uma forma que ficaria que esses nomes ficariam mas seriam mais especiais, né, galera? Por serem somente quatro inscritos e somente nessa embarcação aqui. Eu acho que eu vou fazer a partir de agora sim, galera. Vou colocar os nomes dos inscritos nas próximas construções que eu for fazendo. Acho que vai ser bem da hora. Muito bem, galera. Vamos lá então começar a colocar os nomes aqui. E logicamente o primeiro será o Erix Marx, porque foi ele que deu a ideia de a gente construir esse navio naufragado. Então, lógico que teria que ser ele. E lembrando que eu disse que seriam dois meninos e uma menina. Então o próximo aqui será uma menina e será a Diversidades com Lari Manuela. Porque ela tá sempre comentando aqui no, nos vídeos e dando ideias boas também. Então ela merece estar aqui. Depois nós temos o Janiel Games, que também tá sempre por aqui comentando e tudo mais. E por fim a Giovanna Araújo, que também tá sempre aqui comentando ideias boas pra gente estar construindo, né? Fazendo construções e tudo mais. São esses aqui foram os inscritos. Olha aí. O Erix Marques, Diversidade Solar, Manela, Janiel Games e Giovanna Araújo. Beleza? Muito bem, então. Lógico que nós teremos mais outras construções. E foi difícil mesmo pra eu escolher esses nomes. Porque tem muitos inscritos aqui que estão sempre comentando, eu reparo, né? Porque é sempre o mesmo nome. Por exemplo, a Emily Sonali, que tá sempre comentando também. O Samuel Oliveira, o Pedro Lucas Assunção, entre outros, né, galera? Então, é difícil mesmo pra mim. Mas eu peço pra que os outros não parem, logicamente, né? Porque nós teremos várias outras construções por aqui. E, olha só, nós estamos aqui no nosso totem de likes. E nós chegamos até lá, ó, 2.500. Conto com vocês pra gente chegar a 3 mil, galera. Eu ainda não desisti disso daqui ainda, hein. E falando em desistir, olha só. Eu fiquei um bom tempo aí sem postar vídeos da série A Vida do Manny lá no Xbox, né. E tá, muita gente tá perguntando se eu parei e tudo mais. Não parei, é que deu um problema mesmo no Xbox e tal. Não tava conseguindo gravar mais, tá. Não problema no Xbox, é um problema pra gravar. Vou tentar agilizar isso, tentar trazer amanhã. Olha só, hoje é segunda-feira, amanhã é terça. Vou tentar trazer amanhã a série lá, voltar com ela. Não parei, tá ok? A gente vai começar a construir a nova casa lá, né? Eu destruí tudo aqui lá, reformei, destruí a casa na árvore e tudo mais. Pra gente começar uma nova casa. Então, não parei com aquela série ainda, não, beleza? E seguinte, galera, o que que a gente vai construir nesse episódio aqui? Ou melhor, começar a construir. Se liga, vocês estão lembrados do comentário lá do inscrito, eu não lembro o nome dele, infelizmente, que ele disse pra gente fazer um túnel por baixo da água com trilhos, galera, que levasse até a farm de XP, tá? Eu tenho aquele caminho lá por cima da água, que eu tive que tirar os trilhos e colocar na farm de ferro. E acabei não tirando os trilhos de lá e ele botando de volta, né? Faz tempo que eu tinha que ter feito isso e não fiz. Então, eu pensei em nós fazermos esse túnel por baixo da água até a farm lá de XP. Eu acho que seria muito da hora. Inclusive, eu disse que ficaria lá também a mina, né? Pra gente minerar e tudo mais, a mina oficial. Então, vamos fazer o seguinte. Vamos pegar novamente os trilhos. Vamos pegar bastante areia. E vamos começar esse túnel por baixo da água, tá ok? Eu não vou fazer tudo ele nesse episódio, logicamente. E também nos próximos episódios eu não vou trabalhar nele. A gente vai trabalhar no episódio sim, de cada dois em dois episódios. Porque
Senão os itens ficarão muito chatos aqui, né? A gente fazendo a mesma coisa. Mas essa é uma construção bem legal, bem válida. Eu acho que vai ficar da hora aqui no mapa, né? Inclusive eu vou fazer passando do lado do navio naufragado. E eu acho que vai ficar show lá embaixo, né? É, então, seguinte. A gente vai precisar de muitos itens, logicamente, né? Começando pelos trilhos e também pelo vidro. O vidro, eu acho que eu não sei se eu vou tingi-lo. Eu acho que ficaria melhor se nós tingíssemos, né? Porque o vidro transparente normal, ele tem aqueles riscos e acaba ficando um pouco feio, né? De longe e tudo mais. Então o tingido, ele acaba escondendo um pouco aqueles riscos, aqueles detalhes que tem no vidro, e fica mais bonito, beleza? Muito bem, galera. Olha só. Caraca, 6 packs e meio de trilho normal e um pack e pouco de trilho elétrico. É muito trilho. Muito bem, podemos voltar. Olha só. Isso aqui fez eu lembrar que eu preciso construir a farm. Opa, de onde saiu aquele village lá? Se não tinha mais nenhum aqui, a gente tinha levado todos. Isso aqui era pra ser uma vila fantasma. Bibliotecário. Infini. Caraca, velho, só sobrou você. Como que você tá aqui, mano? Tinha que tirar ele daqui, né? Caraca, velho, eu não tinha visto. Eu não lembrava que tinha um só. Muito bem, vamos ter que dar um jeito nele. Agora que eu tirei todos os trios. Opa, tem outro ali. Como assim? Tem dois? Será que spawna sozinho aqui nas vilas? Sei lá. Mas eu lembro que nós tínhamos levado todos. 12. Eram 12 que a gente precisava, a gente conseguiu levar todos. Não tinha sobrado nenhum. Não sei onde é que esses caras brotaram aí, sei que apareceram, né? Deram cria. Muito bem, galera. Preciso encontrar areia agora. Eu acho que o melhor lugar para isso seria... aqui então que está a minha sugar perdida. Muito bem. Por isso que eu não tenho mais nenhuma sugar lá nos baús. Olha só, eu vou tirar a areia daqui. Porque na outra parte lá que a gente tirou, eu acho que não tem mais. A gente vai precisar de muita areia, galera. Mas para essa primeira parte, eu acho que uns 4 packs já serão o suficiente, né? Pra gente começar. Deixa eu ver. Deixa eu descartar isso aqui. Nem sei porque eu peguei isso. Aí. Descartar isso aqui também. Tchau, tchau. Muito bem, olha só. Eu acho que isso daqui já vai ser suficiente pra gente no início. Aí, lembrando da nossa moção dos inscritos, né? Que eu acho que eu vou estar trabalhando nela no próximo episódio. Vamos terminar de construir a parte dos fundos lá pra gente fazer a piscina. E depois teremos, né, os cômodos para mobiliarmos. Eu acho que vou fazer também subterrâneo, alguns cômodos subterrâneos. Vocês já podem estarem deixando dicas aí, né, do que a gente pode fazer por lá. Ok, deixa eu ver aqui, beleza, onde tem mais carvão. Ok. Deixa eu guardar isso daqui aqui, ó. Boa. Aproveitar e colocar isso aqui lá também, né? Por que não? Aqui. Opa. E aqui. Ó. Ó, o peixe palhaço. O peixe palhaço não assa. Acho que não pode. Ninguém pode comer um peixe palhaço. Ele foi feito pra comer cru. Muito bem, eu vou esperar aquilo lá terminar de queimar. E eu acho que eu vou precisar de corante, né? Corante cinza claro. Que a gente quase não tem por aqui mais, porque eu já peguei tudo. Mas pra aquele lado lá eu ainda não explorei nada disso. Então eu vou ir pra lá, com certeza terá bastante. Ah, galera, e sobre a Elytra, a gente precisa ir atrás de uma nova, né? Então, caraca, a gente tem muito conteúdo pra vídeo, né? Tem que fazer muita coisa ainda. Se liga, olha o tanto de vidro que eu tenho aqui, ó. E aqui. Eu não lembrava disso aqui, cara. Minha nossa. Só que eu não posso utilizar porque ele é pra mansão, né? Senão a gente não vai conseguir trabalhar na mansão. Aí, o que adianta eu usar aquele vidro ali pra fazer o túnel? E depois no vídeo da mansão eu vou ter que pegar areia novamente. Então, melhor pegar a areia e caraca. E as flores aqui, né? Pra virar corante. Do que no outro vídeo, né? De qualquer jeito a gente teria que pegar. Então, deixa pra lá. Olha só onde é que eu vim parar.
A casa doce, que ainda não está construída. Olha só, mais outra construção pra gente fazer. Credo, tem muita coisa pra fazer. Seguinte, consegui aqui 10, não, 40 corantes e... Acho que isso tá bom, né? Eu acho que eu vou roubar um pack de vidro lá do baú da... que é pra mansão. Ou não, pera aí, vamos primeiro tentar com isso daqui. Com aqueles 4 packs que nós temos lá. Aí depois eu vejo, né? Se a gente vai precisar de mais. Eu acho que eu deveria pegar a farinha de osso e plantar aqui mais mudinhas, né? Eu pensei que a galinha fosse uma flor. Esse aqui é uma galinha ou é um pato? Pato não tem essa coisa vermelha debaixo do bico, né? Eu acho que é uma mistura de pato com galinha. Parece um pato, mas faz som de galinha. Não sei. Ok, 43. Muito bem, bora atingir. Beleza, 3 packs e pouco. Vamos lá ver o que que a gente consegue começar com isso aqui. Mas é claro que a gente não pode ir sem a poção de respiração aquática, né, galera? Deixa eu ver se não tem pronta já. Ih, não tem. Vamos fazer aqui. Eita. Acabou o espaço. Deixa eu fazer assim, ó. Boa. Isso daqui. É impressão minha, não tem mais baiacu aqui. Caraca, velho. Não tem mais baiacu nem fungo. Vixe. Vamos de atrás então. Eu vou pegar o fungo lá que a gente tem plantado. E terei que pescar alguns baiacus. À noite ainda. Deixa eu ver. Como que foi chegar essa situação, velho? Cara, eu tinha. Eu lembro que eu tinha um pack de fungo. Deixa eu plantar de novo. Boa. Aí, eu acho que agora vai ficar de boa. E o baiacu, eu lembro que eu tinha pescado um monte. Onde que ele foi parar? Ah, acho que... Não. Eu tinha guardado ali, cara. Eu não me lembro. Muito bem, então. Deixar o fungo ali já. Vamos pescar o baiacu agora. Só isso que falta. Eita, pesquei um livro aqui, ó. Passos gelados 2. Caraca, passos gelados 2 é muito bom. Caraca, velho, não acredito. Deixa eu pôr na minha mão aqui. Muito bem! Finalmente, né? Tava na hora já. Se liga ali dentro, tá cheio de peixe, ó. Olha ali. E ali tem um monte também. Muito bem, galera. Mais ou menos eu vou começar a fazer esse túnel por aqui. Tá ok. Lembrando de deixar um espaço de 3 blocos. Que? 2, 3. E o quarto aqui, ó. Daqui a gente pode tirar. Beleza? E o respawn lá em cima a gente faz depois, tá ok? O respawn não, perdão. Como se fosse a entrada pra chegar até aqui. A gente faz de outro jeito. Boa. Eu vou primeiro fazer o túnel, depois a gente tira a água. Caraca, não trouxe a esponja. Preciso trazer a esponja. Muito bem, galera. Tudo fechado já. Pelo menos é o que eu acho. Caraca, não tá fechando nada. Pera aí. A gente ficaria o resto da vida aqui tentando ficar ali aberto. Boa. Seguinte, vamos utilizar agora, logicamente, a esponja molhada. Seca, né? Caraca! Boa! Aí sim, hein? Foi rápido até. Oh, esse jeito vai ser bem rápido. Calma aí, deixa eu terminar aqui. A gente tira mais aquela parte. Colocamos os trilhos já. Já deixamos isso daqui tudo prontinho, né? Aqui. Onde é que foi? Aqui, boa. Muito bem, galera, terminado, tá? Eu vou deixar de colocar os trilhos por último, ok? Então, com isso, ficando por aqui, no próximo episódio a gente vai continuar. E isso daqui vai ficar muito show, beleza? Peraí, eu acho que eu vou colocar os trilhos agora, sim. Somente pra gente ver como que vai ficar. Lembrando que a gente tem que ligar os trilhos elétricos, né? Logicamente. Pera aí, deixa eu pegar esse daqui. Boa, a gente coloca um elétrico somente, só pra dar um impulso. E o restante fica com o trilho normal. Beleza, agora sim, perfeito. Valeu, galera, todo mundo que assistiu. Tamo junto e teremos mais vídeo. E acho que amanhã a gente volta já com a série A Vida do Man lá no console. Valeu, falou então, galera, até o próximo vídeo. Tamo junto, tchau, tchau.